Alfa saindo. Indo para a superfície. Todas as equipes, estou vendo o alvo. Fase 1 concluída. Copiado, Charlie, pronto. Entendido. Começando fase 2. Patrulha a 2 horas. Mergulha. Vambora, rapaziada! MW3, caramba! Chegou. Fica perto. Ok, tudo limpo. Deu certo. Vamos subir então. Equipes, Alfa tá no alto. Qual o status? Bravo na ZA. Charlie no aguardo. OVNs e infravermelho ligados. Sem barulho. Bravo chegando. Copiado. Vamos lá. Bravo a caminho. Olha a nossa equipe chegando de paraquedas, rapaziada. Esse jogo tá incrível! Equipe, Bravo tá na área e avançando. Ligar o Night Vision, mano, senão eu não enxergo direito. Charlie, tudo pronto? Me concentrando na gameplay. Equipes, luz verde para fase 2. Entendido. Tá. Indo pra dentro. Tudo limpo. Descendo a escada pelo sul. Pessoal, atenção. Eles estão mobilizando um helicóptero de ataque. Copiado. Estamos de olho. OVNs desligados. Movimento no pátio. Parece uma transferência de prisioneiro. Não o nosso. Vamos indo. Assim que Charlie mandar ver, a gente vai até a escotilha que tem no pátio e entra. Espera aqui. Equipes, Alfa está em posição. Ok, Bravo pronto. Carga armada, Charlie pronto para atirar. Pode mandar, vai. 3, 2, 1, agora. Calma, vou pegar. Vai, vai. Peguei. Tem mais alguém na janela? Tem. Peguei. Limpo. 2-1. Vamos entrar pela escotilha. Vamos abrir a escotilha. Estou entrando na escotilha, 2-1. Tem gente chegando. Desce logo. Comigo. Bravo, Alfa tá nos túneis. Qual a situação aí? Estamos esperando fora da sala de controle. Copiado, estamos indo pra aí. Vamos lá. Tem essa gameplay. Estamos jogando MW3 no computador. O jogo saiu hoje, dia 2 do 11 de 2023, às 2 horas, horário de Brasília.
Já gravamos a gameplay, a primeira parte, e tô trazendo pra vocês em 4K. Quem tiver equipes, a oportunidade de assistir, agora só vai. Apagar as luzes. Tá. Blackout 3, 2, 1. Agora. E agora, mano? Não tem como eu fazer nada, tá? Ativar o nativismo. Equipe Bravo tá com a chave. Copiado. Atirem só nos guardas. Fiquem só nos guardas. Atrás dos prisioneiros quando o motim começar. Tá. Tá, só nos guardas. Limpo. Bravo. Tem mais uns pavilhões na esquerda. Mata ele. Entendido. Vai, desce, mano. Qual que desce? Não é S. Beleza, estamos descendo. Tomei. Limpo. Olha no nosso pavilhão. Calma que eu tô tomando. Tô descendo. Bravo, abre as telas. Entendido. Alfa indo pro subnível X4. Vamos de boa, tá tenso aqui, galera. Gritaria danada, irmão. Tanto de guarda ali, vai vendo. Limpo. Tomei, hein. Alfa indo pro andar de baixo. Vamos resgatar ele. Põe a bomba. Vai explodir. Alfa no alvo, espera. Finalizador. Vem até a luz. Faz tanto tempo assim, Ivan. Pessoal, positivo pro 627. Copiado, abrindo 627. Seu plano foi perfeito. Os planos estão no papel. Botar em prática é o que conta. Isso foi só o começo. Pessoal, estamos com ele. Estamos indo em 30. Eu devo dizer que é uma honra. Comandante Makarov. 6 anos. 22 dias e 4 horas. Porra. É muito bom ver vocês de novo. O que você conseguiu fazer nessa cela? É só a ponta do iceberg. Atenção, aqui é seu comandante Vladimir Makarov, codinome chefe da Kizar 90. Tô na comunicação. Hora da fase 3. Desligo. Comigo. Ivan, o plano de extração é o mesmo? Sim, comandante. A gente sobe pelo elevador e sai pela porta da frente. A equipe Charlie vai estar do outro lado da ponte. Simples e efetivo. Assim eu espero. Alfa, deixa a munição para os guardas. Nossa, mano, os caras quase que levaram a gente. Foi, peguei. Nolan, a gente tem que ir pro elevador, agora! Então vambora, eu tô aqui já. Andrei, calma. Se equipa e vamos andando. Na tranquilidade, irmão. Calma que eu vou abrir a porta. Aquela thumbnail marota primeiro. Pega o que precisar. Rápido, 2-1. Beleza. Calma aí, só mais uma. Eles estão no arsenal. Vamos lá.
pegue o que quiser. Os guardas não vão mais precisar. Investir ou abrir? Vamos investir. Bora. Entrou, vai. Peguei um, peguei outro. É carregando. Não sei de onde que esses ratos saiu não, irmão. Ah, vagabundo. Tem um aqui. Boa, pegamos todo mundo aqui. Entrando. Aqui tem uma galera caída. Esquerda tá limpo. Peguei o vacilão aqui. Alpha 2-1 pra Charlie. Tamo indo pra extração com um chefe. Vamos. Entendido. Esperando aqui. Tenso pra caramba, irmão. Alpha 1 aqui. Tamo subindo. Tamo com o chefe. Vamos extrair. Copiado? Pessoal tá quente aqui em cima. Fogo pesado. Eles estão atirando. Copiado. Espera. Os guardas estão dando trabalho lá em cima. É melhor esperar. Vai estar cheio de prisioneiros, tirando a atenção dos guardas. É a nossa chance. Demorar vai ser pior. Andrei, quem é que manda nesse gulag? Os guardas ou os prisioneiros? Os prisioneiros, lógico, né, irmão? Os guardas, os prisioneiros. Quem manda? Os prisioneiros. Isso, Andrei. Por isso os guardas têm armas. Muito bom, soldado. Ações valem mais do que palavras. Ai, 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 mano. Vamos. Pessoal, tem um ninho de MT ativo na torre de vigilância. Kizar para Raptor. Preciso que você destrua a torre do pátio, entendido? Entendido. Raptor a caminho. Raptor falando. Alvo avistado. Perigo próximo. Copiado. Mete bala. Disparando, disparando. Fox 2. Mira nos corpos, não nos prisioneiros. Ah, tá. Direto. Já era. Esse aqui é os prisioneiros, tá? Granada, granada, granada. Tem que atirar só nos guardas, irmão. Boa. Cuidado, o helicóptero dele está sobrevoando. A gente devia ter destruído ele enquanto dava. Ele está focado nos presos. Ó, isso aqui é foda, ó. Tô com... Ih, vou ficar sem munição, irmão. Calma, calma. Cadê minha equipe? Calma. Calma que tá tenso, irmão. Vai, vaza, vaza, granada. Tô carregando. Peguei. Peguei, ajudei meu parceiro. Boa, mais um em cima. Mais um, mais um, mais um. Tem mais um. Boa. Vamos pro túnel pra sair daqui. Um cara lá na frente, irmão. Vou ficar, fiquei sem munição naquela arma. Vambora, vambora. Que tenso. Tá limpo. Vamos lá. Charlie, a gente tá indo agora. Se proteja, por aqui. Três caiu. Deixa ele, vamos. Caiu da nossa equipe, galera. Com o helicóptero. Isso é um problema que você tinha que ter resolvido. Vamos pela encosta até a água. O pessoal dos botes vai dar cobertura. Atiradores na muralha. Ignorem eles. Vamos pros botes. Só corre, galera. Pediu pra ignorar todo mundo. Correr. Nossa, mano. Nem sei pra onde que eu tenho que ir agora. Calma. Sobe, sobe, tamo no bote. Vai, irmão. Andrei, vai. Tô com você. Senhor.
Cara, que tenso, irmão. Cara, que gameplay insano. Só o começo, hein? Comandante. Não existem dívidas aqui. Apenas lealdade. A mais pura lealdade.